Felice tardi, felice tardi, felice tardi, felice tardi, felice a tardi. Danki, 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 patur, qua binta seguimi, basta non schier, felicità per nostur, Luigi Feneite. Danki. Patur, sono qua binta seguimi, danki, patur, reazione con me a iera. Danki, patur, reazione con me ante iera. Non sting 5 topic sommamente interessante per attendere awe pues è processo di decolonizzazione articolo 73 di Nazione Unita risoluzione 945 di 5 di dicembre 1955 risoluzione 1541 di 5 di dicembre 1960 statuto ora sappiamo di un problema che Mike per Mike the Back, danke per la tua reazione come recebi il programma punto finale di anteiera, sì, danke Camilla, ti ho buttato cosa non cla ja, per non schiedere il caso non disviare, non vengo fantasia butta cla di lanti per poi abbattere, chi con la tua agenda chi con la tua intenzione per non spor, si comprende altro e dopo sei messo anche la presentazione di anteiera, danke da mia presentazione di ayera. Ayera, den analisi scrisse van eten, Caminda, non stava da dinge primizia. Den analisi scrisse van eten, mi tabba da dinge primizia di intervista dottor Bakhuis Albrecht, Bakhuis, che tabba da Gialuna, den parlamento, durante la riunione di commissione centrale, Caminda, e por a duna contesta. In todo caso, of parlamentari non hanno avuto l'opportunità di essere pregunte in quanto di co. E a mi tabba di signor Bacca è del mio programma come primizia che l'hanno corso, Luigi Fanaita, come ne potete informazione, contenuto, conscientizzazione del caso obiettivo, ben grande se conoscimento di pubblico corso. Di questo programma, già ieri tardi, tu duda a guardo chi ta, tu rende che tabba di indura, quello che tratta co, co, quota via l'autonomia, quindi un anno mi manda riba no, spreco, riba blanco. Tour awardo bari kita for di mesa ja co i CFT e dos organo na maniera me indicata dos organo in verdad instala den quadro de palabrazione di lei den consenso del concepto o ta met carga nombre co dos organo instala un din just dos ha in caba es otro lo bai awardo instala e anche aqui dor di reino gobierno di reino Passina non può assistere e assessorare e fortificare e tarare l'autorità del Parlamento di Corsau. Non di Corsau, sono di Rubens Martin, anche come potere legislativo, passina per vigilare l'esecuzione, tanto finanziario, però anche l'esecuzione di palabrazione per riformare il paese, anche quello che è sommamente interessante. Pues, fantasia, non, storia, quindi, da bypass Parlamento, bypass governo, da violatria politica, corso di nada mas di bisa, turno si tira a iera, di un prolebac, e se non si vuole tirare di un prolebac, ja? E cammina, tu rende con scuccio programmi, ascuccio tambe, dottor Albrecht Bakhuis, ora comprende e se di un palabra non cla a iera, non si è 86. Nos. Por rechazar, teóricamente, es por, pero en el momento ahí también acaba, es decir, en Serraco, tengo que pagar back. Todo lo que el seguro 900 de Jesús Millón Floringo, no saña, de Holanda, contra 0% de interés como fianza desde abril, 2 años pasados, tengo que pagar back también, el bullet lending en Holanda. Adúna-nos, promete que es sostén financiero. E sostiene la liquidità di un paese, e quando dice che non c'è Dio, non c'è nessuno che sa che fa, come non sa che paese che fuori del buraco attuale che sta, è buraco finanziario, è buraco economico, è buraco sociale, un paese, 60 milioni con non c'è lavoro, sicuro 50 milioni di bambini in linea di povertà, un paese che cammina con la vita con la pensione, con l'understanding con la pensione, con sicuro medico, con cuidado medico da correre, da correre peligro, va? Vou pensão da correr peligro, vou alvei da correr peligro, já? Um país que ainda tem desemprego, bom de nós, juventude, um país
não tem crescimento econômico, não conhece crescimento econômico também, que nossa economia contraia seguro 40% durante o último 20 anos, não somente na 20%, mas fora de promessa que sei, economia 20 contraia, pois ahorita nós, cinco bancos saca e país aí delante, não somente tem ainda nós não apresentar nenhum tipo de plano de reforma, plano alternativo, seguro e co, a 20 bem de 2 anos largo, não tem, nós não mire, num plano fantasma, nos não mira, já, e te sei lotar em realidade, off de outro bando, lá no passou o artigo 51 de estatuto, que a mídia de Bissabo Rouon tem uma função como garantizador, é só que tenho que garantizar o bem-estar de mim, súbito, não está a com um passaporte holandês, com a caia de reino holandês, seguro também que forma parte do nosso estatuto e constituição do Reino Holandês, lá na Bissaba, com a base do artigo 51. Well, o governo é si, nós estamos uma banda, então, unilateralmente, o governo de Reino de 30 euros e no benefício e bem-estar do povo de Corsau. Se você está no que nós queremos, nós buscamos também, nós poranha. Mas bem te indicar, sei também. Da sei agora que nós estamos com a madurez, nós estamos reformar o país aqui, de quadro que existe, que o tribo mesa acaba. Conjuntamente, de um reino, nossa luta para o adelante, ou nossa coisa ter que dar, nossa visa não, nós mesmos zucatóis, lá no Palácio, nós mesmos zucatóis, não, ou lá na visa não, é político, não é interessante, mas a mim tem que ver benefício e bem-estar de me subtonar, de me cidadão holandês do Caribe, de caso aqui na Corsau, se de Corsau de segundo ninguém. E o governo a Lombanda passou me tingo 30 panan. That's it. Isso aí também por. Bueno, pa, e grupo não de independência, com seguro também lá na cabeça por aqui, de inteira campanha mediática, so, nos falta informação com manipulando ainda e acaba nos a liga com o Lianda. Tem dois situação, você sei também outra mira conta por bali tu uma poia blá, se liga com a estrutura estatal, se não sabia acaba fora de anterior em um ponto final, da liga, cambio de estatuto, cambio de regra de Estado, cambio de estrutura estatal, a comissão liga acaba com o já, então ora como mandatário não, certa figura não, que tem agenda não maligno, que está por bali manipular um pueblo contra o seu próprio benefício e bem-estar. Seguro de quadro aqui de co, e também a mesura também, a estrutura estatal não sei, visa cota o lano está co, vai perder completamente, inteiro é focus de problema. É co agora que está para reformar nos países que estão em buraco. E de mês, é quadro de qua, esse é iniciado de quadro de estatuto de reino holandês. Ou de constituição de reino, ou se bo, não que tem nada a ver com o reino holandês, estatuto existe para mim que acaba, nós afirmamos estatuto fora de 1954, yeah? Nós temos 70 anos de Baiasi, da Biba, tem estatuto, que é estatuto, ou se bo, tem problema com o estatuto, ou com o reino holandês, mas botar um independista, anterior e, o que tem quase, está vira independente, já um referendum, bota independência como. É tópico, então o asi pueblo da vota sim ou não, então claro, não se acaba. Então, dado momento, nós está claro que sei, como mira a realidade, vou pegar o bullshit não vou outra caminho. Então, se não é fácil, é costa, vou viver bem independência outra caminho. Não há aqui, você tem o pueblo de Corsau, não há escolher para vir independente. O pueblo de Corsau escolhe para que é de reino holandês. Nós podemos discutir de que forma, mas lá escolhe para que é de reino holandês. Não para vir independente, isso é a realidade. Pois, lá que nós temos mais discussões de independência, pensei também algo que vai tratar. É três tópicos aqui, artigo 73 de Nações Unidas, é suposto trajeto de colonização com independência de Boca Yenko, né? Resolução 945, resolução 1541, para quebrar todo mito de todo trajeto de decolonização, artigo 73 do UN. Aqui, para essa informação, para o pessoal também está contente com a ira. Senhor Primeiro-Ministro, sim, é mesmo Primeiro-Ministro que o Bajantura vota pé, que está meu Primeiro-Ministro também, mas de mesmo, não vota pé, vota para mim mesmo, porque eu também vai à eleição. Que é mesmo abendilante, já, então para clear the air, que está cotinho, que a realidade em qual a Corsau está agora, que é seguro,
internazionalmente, mirando il desarrollo in Russia e Ucraina, mirando anche quello che confetasi, mirando inflazione mondiale, iperinflazione, recessione, stagflazione. Passo a questa nazione combinata con inflazione, prezzo di comida, prezzo di combustibile da subito, corso che deve di 4,3 miliardi. E anche è ciò che non conosce un crescimento economico e tengo dobla manga di camisa ora che riformare il paese che va a bailare non chiede nulla d'altro, questa è la realtà. Conosci che assumere responsabilità. Cioè. Ora che arriva il momento per madurare, stop di tirare falde per altre ende, con ciò cortami, papele cortami, non sclavizzami, non opprimimi, preto, con blanco, con ciò cattivo, se no andrete a botto, vai back e fuori di camminare, con antepassato, se non sei contento che arriva. Per soccorso ottenuto, da forma parte di reino olandese, sa che da territorio olandese per lei, per mondo, mi scosco a un passaporto, buona nazionalità olandese, buona identità porta io di corso, of chi bocche, cura son legno, iuana, chi bocche, però buona nazionalità da io di olandese, era questa mesta come si bruende quei casi, olandese buona nazionalità, buona identità io di corso, buona nazionalità olandese, mondo conosceva il fo come Dutch, nada altro, non ti nada altro scrivere il passaporto, Dutch ti scrivere, arriba, Netherlands, Dutch, that's it. Bula arriba, caia bauzi, buca outro passport, bota bai Venezuela, bota entregaba passport holandês, bota pedi venezuelano, a bota bai seca Putin, bota pedi Putin passport russo, bota tipo na ita metin, ku Martin, ku, queme, Hak, emblema sovietico, arriba, profile picture. Bussamba, mangi cose nai. Bussamba, bibba di fantasia. Ando pa colmo, endo che bibba na Ulanda. Bing di sa, nos a ki bow, nos si kuta ki bow in the nos kuta purba di dreccia paese che. Bumi purba di bibba dei nos che non stiamo in casa la gas. Bussamba, usa palabre ore che. Lebo mai gona, bussamba, mestre, bussamba, mestre, radar di servizio intelligenza. Ba mangi coi chias nai. Ja, bom, però per being back. Questa è la realtà. Non sto parlando per Aue, perché Aue ha avuto un charla, o in tutto caso un'intervista al signor Bryson di St. Martin, il direttore di ProSoa Liga, ma comprende. Un maniera che ha un veredicto devastador 2 di mei 2021 in corte, che ainda è un po' capo di verwerken e slaken, ainda è un po' capo di conformare su mesco è lo che la Baibus che praticamente da gepasseerde station wees mes abisse ding e veredicto e come petition to no admissibile niet ontvankelijk mino por attende e cos aki kubo kemendi perso e cos kubo ta pidi aki no ta existi e no ta existi un ende kwa ya sla aya uno un ende ku no ta bibo na corso e ta fondation ku no ta di corso. E arriva un'avventura di un terchedat personal, cultura spera di un paese democratico e porta in tutta la cura che c'è, però dopo che sali, mi sa, mettono un papio nel nome di pueblo di St. Martin, ok, è un, a Tomas un bambino mi sa, mi sa, papio nel nome di pueblo di Corsau, che in botà, mi conoscevo, ora che mi comincia pa na St. Martin mes. Va consultare con il popolo di San Martin, con il popolo di San Martin realmente che segue il cammino di avventura di indipendenza con abbo e propaganda o con abbo personalmente di parapè, no, non è così. Uno. Dos. Se c'è tre di 5 parlamentari di San Martin non ha buona approvazione, mi può comprendere se bisogna essere politico. Non è rappresentante del popolo, ma non è politico nella propria agenda. Sono sicuro. Se den non tingendo a fene nan liga famiglia di parlamentari non hanno derriba radar di giustizia olandese, hanno occupa scappa, mandi giustizia, da purba di trenta di tour, mani o brada in tour tipo di hooky, busca tour tipo di avventura pa scappa si. Hanno detto bisabu non nostro sostenebo tempo angelo pa indipendenza, però ribotinco che da St. Martin a si bocos na St. Martin, cu bo fondation na St. Martin. Allora, pregunta, ta chi potrebbe essere aqui na Corsau? Perché un nuendo in mambo aqui na.
dois papias para ser Marte, não papias para Corsou. Mas se não Corsou, não rende, não há voto para a independência no momento que estava de referendum, ou com a proposição em submesa. É coi. É coi. Não está a maioria. Não rende a equilíbrio. Então, você guarda esse aí. Se você quer na Sint-Martin, quer na Sint-Martin. Não tem Corsou. Agora, de conta do Corsou, nós temos o gulho tipo de figura na Sint-Martin. E não é que tem um problema de subir palo aqui na Corsou. Que é o nosso palo ali. Então. De conta do Corsou, você diz, de como anda vai a Aruba. Basta ir na Aruba, não? Mas na Aruba, não tem um montado o portafolho, sabe? E chão que ele pensa que não. Não, de aço que não, montinho. Bota de nós, bota papi para nós, quem botar? Então, de com nós, sim, tem que aceitar tipo de figura na assim, na Corsou. Quando bem instigar, quando bem criar broio de um país, acaba com nós mesmos, acaba com nosso assunto, não. Para atender, canca de problema do tipo de aventureiro, não. Louco, não são de outra palavra para não. De bem criar broio aqui na Corsou. Bem instigar aqui na Corsou. Também correr na campanha aqui na Corsou. Também por uma de subir palo aqui na Corsou. Para na campanha personal, que sabe que tu para vira. Para qual uma campanha que não ande em bisabo, que não anda para a pena, não querer tampouco. Para você ter um pueblo aqui, as coisas, para que tem reino holandês junto com a Holanda. Nós podemos discutir de que forma, mas o pueblo as coisas, para que tem reino holandês com a Holanda, para uma outra aventura de Venezuela, com Colômbia, com Cuba, com Nicarágua, com Norte Coreia. Of um do outro porque vai de Haiti com Suriname, whatsoever. Que mente, ele não stop que coisa aqui. Então, ele para mim, vai de um elo que nós temos que atender. Artículo 73 da Nações Unidas não está aplicável mais para Corsou. E não está aplicável mais para Antiana Holandês desde o momento que, dia 5 de dezembro de 1954, nos afirma estatuto, assim na simples età. E me está bem também no artículo 73e de Nações Unidas, anterior e para você não, mas maneira está. É caso de sempre comigo, Luiz Faneita, que a mim me está bem cubo de documento. Só que na nossa papia com documento. Isso é a realidade. Já? Yeah? Essa aqui está o artículo 73 do Manifesto de Nações Unidas, que está caído de capítulo de declaração pelo que ele trata non-self-governing territories. Essa aqui está o artículo. No momento que, dia 5 de dezembro de 1954, Corsou afirma estatuto, tempo na é como território insular de antena holandês, um ano depois, dia 5 de dezembro de 1955, Nações Unidas, por meio de resolução 945, desse também, me também mostra para vocês, até aqui, Nações Unidas a declarar com a Holanda, então se tem eerste com o senhor Bryson, eigenlijk, está bezig da heilu ribadje, com a Holanda, você não tem mira aqui na inciso E, nós vamos na inciso E. Vamos começar com o artículo aqui, já nosso tempo. Members of the United Nations which have or assume responsibilities, me membro da Nações Unidas, qual assume responsabilidade? No caso que Holanda, para administrar território, não, for the administration of territories, whose people have not yet attained a full measure of self-government, território onde qua não, ainda não, não cidadão ainda, não chega a um grado de governação próprio, recognize the principle that the interests of the inhabitants of these territories are paramount. Da reconhecer o princípio que o interesse de habitantes de território na África é sumamente importante e aceitar e aceitar essa sacred trust e aceitar como confiança sagrada e obrigação para promover, to promote the utmost within the system of international peace and security established by the present charter
Charter the Well-Being e Benefici Benestar di abitanti di territorio non aki and to this end, questa seguente meta non aki. A, to ensure with due respect for the culture of the peoples concerned, their political, economic, social, and educational advancement, their just treatment, and their protection against abuses. Uno, reino fulano nel caso aki, ta assicura per lo che tratta e abitanti nel territorio e tena il momento e lo collanda cumpli con ella tambe e aunta cumpliendo con ella tambe a medio di statuto. Ya, esta autonomia ainda reino ta garantisa sicuro pensi so atico dei posso sei tambe da un esso con signor Bryson a tira ed ok bon bien verde e ulana non mi sta duna Nasciona uni mas informacion per lo che cosa tratta su cumplimento cu e meta nan aki, poso nasciona uni abisè e sei della solution 945 anni después de firma statut, ulanda notin e debir mas di duna nasciona uni un rapportaje of dune informacion cu ta constitui ejecucion di e lo che posa anda mira aki, ya, e seguridad politico, economico, sociale, educazionale e avanzi di subitone abitanti nel territorio. Ulana notin e debiri mas per una nazione di informazioni. Però statut da una nostra sicurezza attacchi. Bon, ok. Che mi dico A, T, D, ok. E si tratta da A. B, to develop self-government. Nel momento... Op een meerdere eilandenregeling kaba promeer koos statuut en just nummer 54. Eilandenregeling, wat houdt dat? Ze komen actief voor just nummer 51. Ja, koe... Voor die moment die kaba korso komo territorie insular die Antia, ze kaba aanja grado di autonomie die qua wordt perfectiona en complementar den statuut. Dat is nummer 54. Que mendi, nos no probisa ku landa no aduna nos e possibilidad pa nos mes governa e isla aki. E la duna nos esei. Turcos, com excepción di bon defensa nacional, pues nos no tiene un ejército. O si buque un ejército, pues tiene que ver independiente, completo. Defensa nacional, nos relación exterior, embajada, un palabra como atende anteyera, de un programa punto final, embajada, anto cubo, passport, bo ciudadanía. Los por decir, ulando de nos tur autoridad para hacer de isla aquí lo que nos quiere, pero nos mes no estaba de sadi valora y no estaba de madura suficiente para dil que responsabilidad. Pues con responsabilidad, con libertad también responsabilidad. Con autoridad también responsabilidad. Do nos no ta sapa manejar ese bol de autonomía que nos tiene. Pero para nos bien ver. To develop self-government, to take due account of the political aspirations of the peoples, aspiración político de habitante, na, nos también tenemos un estado de derecho democrático, camina tu rende por voto, tiene derecho de votar cada cuatro años, que mede nos por expresar, manifestar nos deseo político aquí en la cosa, o sea pasivo, of activo, pues si porque puto momento disponible también ribu lista para by election para poder elegir que me dice también está tomando lugar na Corsau ex antias Corsau ahora aquí como país autónomo de reino and to assist them in the progressive development of their free political institutions parlamento partido político gobierno according to the particular circumstances of each territory and its peoples and their varying stages of advancement. Ako B, to dos to completionan. C, to further international peace and security. C, Ulanda, reino ulandes, ta garantisa no seguridad internacional y paz. D, to promote constructive measures of development to encourage research and to cooperate with one another and when and where appropriate with specialized international bodies with a view to the practical achievement of the social, economic, and scientific purposes set forth in this article. Collaboration international
tatumando lo ga nos pora se sei possibile nos mies pa me di differenti istituto organo una gotina per show nos mies ta bai si che gulasso na anco otro na internazionalmente a mite quarto tempo comitato beta attivo na controlleria generale poi un body mondiale di controlleria na generale di qua controlleria generale di corso auto membro di son di caribe membro di son di latinoamerica di qua nostin ya interaction comunicación pa medio di nanco controlleria generale di region den caribe qui pro den latinoamerica i cambi a co mondo i che sono di europa i qua africa e co medio oriente che mendi nos aqui na nuena no pubisa cu nostra isola internazionalmente sgruppo che tratta cooperación un altro paese o distanza nel mondo, non si quasi uso di possibilità e non si usa di parzialmente. Pues atico di la clacaba e sei statuto prima non capa. E prome che sei Ulanda come ex colonizzatore, tava da parare responsabile per sé, e to transmit regularly to the Secretary General for information purposes subject to such limitation as security and constitutional considerations may require statistical and other information of a technical nature relating to economic, social, and educational conditions in the territories for which they are respectively responsible other than those territories to which Chapter 12 and Chapter 13 apply. Kulanda lo tingo duna, Nasyona Uni, informasyon over ni desarrollo over ni sa base ko karakteristika ni ekonomiko sosyal edukasyonal awor ne momento ko nosa firma statuto de 5 de dezembro de 54 un ano depois de 5 de dezembro de 55 pa medio de resolução 945 até que Sandemire communication vai assim é mais grande tem aqui 945 dos nagas x com o d com o 10 communication from the government of the Netherlands concerning the Netherlands Antilles and Suriname tem aqui passando a primeira fecha dia 5 de dezembro de 1955 já tem aqui tem aqui tem aqui. Então, lá que nós vamos back, que o Tabata é a conclusão da Nações Unidas. Nós vamos passar a dor de texto, que eu preciso mesmo polícia também. The General Assembly recalling that by resolution 222 of 3 November 1948, the General Assembly, while welcoming any development of self-government in non-self-governing territories, considers it essential that the United Nations be informed of any change in the constitutional status of any such territory. Ku Nasyona Unida ng wordo informa palo que trata cambio constitucional, status constitucional de cada un de territorio nang ku nota self-government e momento e. Então se ita trata e territorio nang ku na e momento e takai of Tabata Kai, bow di responsabilità di ex-colonizzatore Ulanda. As a result of which the responsible government concerned thinks it unnecessary to transmit information in respect of that territory under Article 73E, inciso A, of the Charter of the United Nations. Recalling that by Resolution 747, of 27th of November 1953, the General Assembly invited the government of the Netherlands to communicate to the Secretary General the result of the negotiations between the representatives of the Netherlands, Antilles, and Suriname, and invited the Committee on Information from Non-Self-Governing Territories to report to the General Assembly on the information received. E mette il quadro di responsabilità che l'Ulanda tabata tin aduna Nasyona Unida informazione over di negoziazione che tabata tomando luogo
Ja, in dit moment, in de 54 statuut wordt firmat, de landen meest doen de informatie, desarrollen, avansen die negociaties, denk ik, naar resultaten. Niet alleen de kwantie, de tempo, en bouw die qua territorie insular, maar ook de kaai, maar ook de Suriname. Suriname staat de forma parte van de Rijn Hollandees. Statuut staat applicabel per 1975. Having received the communication dated 30th March 1955, by which the government of the Netherlands transmitted to the Secretary General the constitutional provisions embodied in the Charter for the Kingdom, with the Statuut Rijn Hollandees of the Netherlands promulgated on 29th of December 1954, together with an explanatory memorandum thereon. Goed, een memorie van toelichting over het statuut di Reino. Having studied, ora nationen niet, a studie het statuut, een memorie van toelichting. Having studied the report prepared by the Committee on Information from Non-Self-Governing Territories during its session of 1955, on the question of the cessation of the transmission of information with respect to the Netherlands, Antilles, and Suriname. Ja, dus dan word ik aan het bijen voor, maar meer als een land dat in de necessiteit die kan dat transmitteren door informatie aan de schoon en niet, saliendo voor die punt de vista, zijn territorie dan een non-self-governing territories, of entretanto, dan abira self-governing territories, door een aanhanger, grado un grado cupa nation unide nan vista da sufficiente go pape di self governing territories. Ja, te sit lo che una de bisabo che bearing in mind the competence of the General Assembly to decide whether or not a non self governing territory has attained the full measure of self governing. Lo che come capo bisabo snan referred to in chapter 11 of the Charter of the United Nations. Chapter 11, tegi, chapter 11, article 73-74. Grupo nang independisa tira articolo 73 ilandi, pero e chapter aki ta conta patu dos pesei tambe, tanto chapter 73 como chapter 74 of article 73, article 74 di chapter 11, nota aplicabel mas. Pantina holandês, desde o firmamento do estatuto e automaticamente também para o Corsou. O tempo estava tá, uma isla, estava da forma, um território insular, estava da forma parte da antiga holandesa, que no momento e acaba, estava de autonomia como território insular de Corsou, com o seu próprio conselho insular. E agora aqui, com a desmantelante as, de um país de reino. Chapter 11, tanto article 74 e 73, nota aplicabel, mas, per corso. ONU takes note of the documentation submitted and of the explanations provided to the effect that the peoples of the Netherlands, Antilles and Suriname have expressed through their freely elected representative bodies the nos parlamento mes afirma statut como representante nang di pueblo, da nossa escola e nos representantes do pueblo, que é um processo democrático, da nosso parlamento mesmo firma statute through their freely elected representative bodies, their approval of the new constitutional order, statute e constituição de Reino Holandês, and takes note also of the opinion of the government of the Netherlands. Thus, express the opinion that without prejudice, the position of the United Nations as affirmed in General Assembly Resolution 742, November 1953, and to such provisions of the Charter, is a que inserá, shonan, a resolution 742, o senhor Bryce também tira de lá, e um também de Puerto Rico, 743, o nosso tá país, não, territorio nan self-government. In big meet up resolution di 541 kuta clear tur essay kuta nabi definition ki ora nasyon ni ta considerabo como un self-government territory. Ok.
and to such provisions of the Charter of the United Nations as may be relevant on the basis of the information before it as presented by the government of the Netherlands. Cessation of the transmission of information. Que me acaba. Cese. Es como cese al fuego. Cese, acaba. Cese de transmitir información bajo el artículo 73i of the Charter in respect of the Netherlands, Antilles and Suriname is appropriate. Nem momento que nós nota non-self-government territories, mas o Landa não tem o dever de seguir transmitindo informação para a zona unida, tanto educação, economia, aspecto social, etc, etc, etc. Passou na zona unida considerável e como self-government territory e chapter 11, artículo 73 e 74, não está aplicável mais para o PC e ex-colonizador mama, não tem o dever mais para uma relação nas Nações Unidas. Este é o que praticamente é veredicto de 2 de maio de 2021 no Sr. Bryson como representante presidente de ProSul Liga. O que dizer? Boa petição. Mas aqui está passa, Sr. Bryson quer a pedir de Nações Unidas uma declaração específica que te avisa que a Nações Unidas reconhece Kosovo como self-government territory. Agora, nós estamos para a lista de non-self-government territories. For the ora, não está a lista, que isso aqui também é para comprovar, para sombrar a Nações Unidas, está a website de Nações Unidas. For ora, não está a lista de non-self-governing territories di Nazione Unita, quello che tratta mondo completo, sta passando non un non-self-governing territory, ma un self-governing territory, che non è un'isola che non può governare il paese a casa. Chi è che non è? E per l'eccezione di tre terreni, il Reino Olandese ha tomato la sua responsabilità, che non è difesa. Dado o caso de países que foram invadidos, nosso passaporte, que temos nacionalidade e relata que se também relação exterior. Embaixada na Reino, também nos embaixada na. Para colmo, isso é que não está só. Nós, como Kosovo, que forma parte do Reino Holandês, pode usar de toda a embaixada na que tem rondo mundo do Reino Holandês. Então, nós mesmos temos uso de não. Che meni per lo che tratta se è possibilità di non stinè da non stin quasi uso di gè. Bueno, per being back, si può notare di belista anche e siete inserato in un self-government territory o un self-governing territory. E bisogna andare a chinare per regione di Atlantico e Caribe busca waxi, bisogna andare a corso mette by bebe mi coffee wing. Ora possiamo mirare corso a ribellista che è legato a bueno. Boh, mi intende nada che me ne possiamo mirare corso a ribellista che bueno, passò corso un self-governing territory per Nazione Unita. È una semplice età. Ja, questo mappa ting, ribe mappa di mondo che possiamo mirare a Corsos che viene a Aruba né San Martin. Passò tutto questo self-governing territory. Non è una colonia mas. Shonan. Non è una colonia mas. Así na simple. Signor Bryson também comprende. Bom. A un nostro ban. Mas agora o senhor Bryson tem o veredicto de corte em 2 de maio de 2021. Em que está contendo ainda? Mas eu vou saber o que eu vou pedir. Tem que existir. Em ti. Em teoria, dentro da derrota, eu antes lá ainda, então por bem trazer de lá, e torna público como se fosse com... as hambúrguer que o Spain teve.
è la curva di Bende. Questa mi sembra che non ha tenuto che mi pidi. Questa significa che l'isola non ainda nota self-governing territories. No, questa mandi back per la soluzione 945. È lo che come mostro cosa qui. Questa mandi back pensa che però ainda non è contento perché che mandi articolo 945 nota bisa explicit concorso nota un non self-governing territory mas. Anterior e nostra saca risoluzione 1541 qua bin come un addendum riba chapter 11 qua bin come un addendum riba chapter a chi pa caba di clarificar tu rende e la binina 5 di dezembro 1960 come un addendum pa caba di clarificar tu rende chi ora Nazione Unita considera un territorio not a non self-governing territories mas entro la bira self-governing bon. Da nostro bank pa a te chi 5 di dezembro 1960 sandami reghi principles which should guide members in determining whether or not an obligation exists to transmit the information called for under article 73E of the Charter. Mirando che la risoluzione che esiste, caba, e questo che mi dico, ma dobbiamo assumere una petizione, un posto che esiste, caba, mi da suppone che può conoscere buona materia. Mi da suppone che può conoscere, che può studiare documento. Mi da sali fuori dal punto di vista che può essere tà consciente che esiste la risoluzione 1541. Fuori di ogni momento, botta un fondazione che appara supuestamente botta in conoscimento di e charter e manifesto di Nazione Unita anche over di e trajecto di decolonizzazione fuori botta un fondazione botta pretendere botta dominare materia wescamente di bonde che botta ben contrame che se da bombo mese sa acaba quella risoluzione che te esiste anni scaba 70 anni caba da bai, 60 anni da bai caba. Bueno. A te ricchico e addendum a che riba chapter 11. Resolution 1541 da bisabo. A te te lo che da bisabi? E sa che ta stipula a pabo. E principio nan. Nostra compronde pa determina chi ora obligation pa transmiti of pa no transmiti information mas bo di articolo 73 inciso e acaba de lo che cu Nazione Unita bisa Ulanda na giusto 55 bo obligation pa transmiti information acaba anteri kiko bo ta compro dei bonen te ki che non sta compro dei bonen ora bo nota un non self government territory mas te sit lo che anda bisabo anto ki ora non sta considerase ora bo cumpli con un di e tre principi na aki. Però non sto balese. Non sto in chico. Quarti ora ma sto balese. The General Assembly, considering the objectives set forth in chapter 11, articolo 73 e 74 of the Charter of the United Nations, bearing in mind the list of factors annexed to General Assembly Resolution 742 di 27 novembre 1953, di con passo pro me con risoluzione 945 1955 tabellati in quattro territori quando sento che signor Bryson tre sedilanti Puerto Rico Groenland la tre sedilanti tambe di un articolo con tabellata reazione riba un stuk di signor Ace passo messo un corso come te bisa bosnaki signor Ace tambe bisa di un articolo e articolo di signor Ace messo tambe di un presentazione 22 novembre a passa na Università Nazionale di Corso dottor Frumensio da Costa Gomez sta a me matrasia di landi di un presentazione quello che cosa tratta futuro di un paese a chi si of no di un quadro di autonomia quanto a chi non signor Bryson te la dilante, sì, però
Puerto Rico, Groenland y otro nan si haya el lo que comida pidi aquí. Nanye de 1754, ya, nanye, pero de 1753 también, pero a mí no nanye. Ya, Puerto Rico en 1753. 1754, Groenland nanye. Ya, 1759, Alaska nanye y Hawaii. Adeta bisabo gumi tambe ke un asina. Na 1955, resolución 945, abina vigor. Na 1966, nación únicamente pa stop. Engelijk discussion aquí. Si è bokeh un declaración que de bisabo pa riba blanco gubota self-governing territory of no self-governing territory mas mita buton addendum mita buton annex mita anya di resolución 1541, artículo 1. Of na capitolo Gesù di manifesto di Nazione Unita che mendi ora e et un toevoeging tanto in articolo 73 come 74. Bueno, andate a sita lo che cu vuoi mira chi nana. Vamos van back a tegi. Having examined the report of the Special Committee of Six on the Transmission of Information under Article 73E of the Charter, appointed under General Assembly, just 467, just 12 December, just 1959, to study the principles which should guide a principio nang tingu guia, membro nang pa determina si nang tingu cumple inda ke obligacion of se obligacion ainda ta existi pa transmiti information manera stipula bau di articolo 73 siso A de manifesto de Nasyon Uni and to report on the results of its study to the assembly at its 15th session. Okay, expresses its appreciation of the work of the Special Committee of Six on the Transmission of Information under Article 73E of the Charter, approves the principles. Ting un total di 7 principio. Di qua nando dunabo. And the body principio 6 nanta bisabo yung kandidati kwa ando prinsipyo? Charlie G. Bastard. Okay, just dos prinsipyo. Okay. Ang to prinsipyo 6 at tegi na determina ki ora ba itong self-governing territory of ki ora ba itong non-self-governing territory man. Sorry. Approves the principles set out in section 5 part B of the report of the committee as amended and as they appear in the annex to the present resolution, decides that these principles should be applied in the light of the facts and the circumstances of each case to determine whether or not an obligation exists to transmit information under Article 73E of the Charter. Sanda mira? At a number of meeting 1948, 5 December 1960. Annex. Principles which should guide members in determining whether or not an obligation exists to transmit the information called for in Article 73E of the Charter of the United Nations. Kaya may sakit ng annex na Artikulo 73. Ya, kung bista riba insiso A. A. Bueno. Laganos bang pa kustyon de horario na principle 6. Tegi. Sa ano mire kayo, mita ba ispangye? So, si buta siya ko sa iming payudabo mas. Mita ba ispangye pa ako, tegi. Principle, ta highlight ta mi pa ako, tegi. Ta highlight pa ako, tegi. Principle 6, a non-self-governing territory can be said to have reached a full measure of self-government by. Outra palavra no papimento, nós pubisa com um território com não tem governação próprio, aí chega um grado de governação próprio completo, ora com by um of A, B, C. Vamos começar, né, para mim.
ora A. Vou bypass soberania completo, vou virar independente, emerge as a sovereign independent state. B. Ora vou ter uma associação livre, vou bypass uma associação livre com um estado independente, free association with an independent state. Dois. Pois B. Três. Ora vou integrar com um estado independente. Três. Yeah? Sei. Ora vou integrar com um estado independente. De caso de antia esse tempo aí, qual só o tico agora aqui, da qual é três condições aqui, você anda que a Nação Unida usa para estipular conosco nota um non-self-governing territory mais. Não há, me sei, pois está bem, exatamente, associação livre com o Estado independente, pois em relação de estar um país autônomo de um reino holandês e um país independente de caso aqui de Holanda. De uma associação livre com Holanda de um reino. Então, esse é o estatuto do NAB quadro legal. Já? Tem aqui. Então, for de um momento e vou nota rebelista mais de non-self-governing territory. Pensei, vou nota me recorçou aqui riba. Nem rebecarte aqui, nem rebelista que bau de Atlântico e Caribe. Busca corçou para mim, ora vou me reamar. Vou nota nhe. Passou, nos nota rebelista aqui, é simplesmente de nós, nota um non-self-governing territory mais. Nós temos um self-governing territory. Assim de simples. Pois, pensei, artigo 73. Nota aplicável mais para o Corsão 174, que é um capítulo de um completo de Manifesto da Nação Unida. Nota aplicável mais para o Corsão, anterior para independista, né? Stop de 13 coisas de lente que você não tem conhecimento de dia, que é obsoleto para você. Passa esta chave e acaba. Artículo 73. Nota aplicável para o Corsão, não papia mesmo trajeto de colonização, se você vir independente, chama um referendum. Agora aqui, se você quer independência total, chama um referendum. Agora aqui, bota o tópico independência, bota a opção, sim sí ou não para o povo, larga o povo vai votar. Então, no momento que o povo sabe, a maioria, que me quer vir independente, agora é, bota a Nação Unida, bota o povo de Corsão, que vira independente, agora a Nação Unida, não porque dá sem aceitável, como um país soberano independente. Assim é simples. Nada outro não tem, nada outro não queda. Pois não bem tampouco que nós estamos riba um sem de reparação, mas nunca minda, não tem dictar que Holanda mestre do nabo sem de reparação. Nunca minda esse nota estipular e nota estipular den e manifesto de Nações Unidas e nota estipular de estatuto de Reino Holandês e nota estipular tampouco de um arreglo de Estado ou Estatsregeling de Corsão. Nunca minda esse nota para me te compreender que você não quer me entender. Suriname a vir independente, a bula fora de reino, bula fora de estatuto. Na dezembro de 75, o Irlanda do Neu, saque placa, me de compreender, arriba saque placa e você anda stens. Para George arriba, então recaba, você anda bula baila, que o povo atrás de miséria, pero hecho está, que nós não te banhanha um saco de placa, mané, Suriname, per simple hecho, que nós a queda de reino, teco 2000 dias, seguro teco agora aqui, tena em momento que o sem de desarrollo acaba. Passou nos anos sem de desarrollo para 60 anos largo, que estava da milhares, banda de hecho com Holanda, a sanha nos dia becava na 2000 dias. E quizás agora que por parte, lo que la fia nos, dia becava nos 34,3 milhares, também o trabalho em sanha, passou, não sou um poçalha, foi, que me diz, não saia assim na tanto placa
den quadro di desarrollo di gestione 54 a desarrollare il paese che tanto economicamente, socialmente, educativamente, finanziariamente, turmente, infrastruttura, trucos, però che non si non si porta altro, non si uso di opportunità, il mondo brinda a noi, il destino brinda a noi, il reino olandese brinda a noi, non si porta altro, non si uso caba di saco di placa e Olanda cumple con il suo dovere. Sicuro se il signor Bryson, ah, il signor Bryson, quando ascolta, quando sale fuori dal punto di vista, cosa ti sei, va bene, se è e pubblica ciò anche con anche quell'articolo e che sa nota una figura messa però a te con Daisy Olanda ainda den quadro di statuto a cumpli va medie di assegni di sorroia e con a te con dei pa non smesso per desarrollare politicamente, economicamente, socialmente, educazionalmente pa non smesso desarrollare paese anche completamente però non smesso a horta senga, non ti pensi nostro ding è situazione in cui non sta. Che a me non sono mai a sacco di riparazione, bisogna di nada di riparare. Riparare Kiko. Kiko può riparare. Kiko che bingo ne come scusa. Bisogna buttare cattivo. Buttare cattivo, però, ma chi è da chi non? Buttati marti che da ripetere. Un mandato back Africa. Ma chi è da corso? E è boiuna che è da corso? Niente non è da corso? Adunabu provision. Adunabu facilità. Adunabu terreno. Adunabo opportunità per tra casa o comprare casa, adunabo bystand A o V, cacci qui do medico, adunabo possibilità di studiare, di desarrollare, becca. Di suoi 400 anni ainda botei con un passaporto também per colmo con il top 4 che vedo turca minda, un passaporto, ma semplicemente un documento di viaggio, creme. Questo è semplicemente un documento di viaggio. Mi conosce hobby paese ne vediamo con il passaporto non puoi andare nunca minda nunca che un passaporto non è semplicemente un documento di viaggio se ti sita semplicemente un documento di viaggio in direttore cammina nel mondo non ti ricevimo mai a aprire no wrong un passaporto mas con simple documento di viaggio e ti apri porta non pabo con altro cammina lo non apri o chissà con altro passaporto se non è simple età che meno vai a tour e sei non a una riparazione di Kiko bota assim da guarda pe saco de placa porque passou até sem nossa ribadje saco de placa para seguir horta para Jorge outro para sem nos um que controle tampouco passou nós cinco que é da ganha país aqui ganha ainda manipula ainda segura se uma de massa cidade nem também se uma massa boa com mestre de ajuda aqui com mestre de reforma com mestre Pascapa nang, netamente nang gusto nando usa para manipular o pueblo contra o próprio benefício e bem-estar. O grito nang falso de emoção sem base, sem lei. Mas espero que o AUE não se acaba e formou-se em farol e ter respeito aqui de artigo 73 de trajeto de ecologização a ordo bular, não atingir tampouco de reparação, nunca mina de esquibir, lubida, penha, saca, esse aí também, Artículo 73, não está aplicável mais para nós, se você independência, você chama um referendum, então nós também independência. Assim é simples que está. Bom? Bueno. Mi dico papi Machá over DJ. Bom com o senhor primeiro ministro, senhor Guilmar Pizas Mesa era publicamente na planta nacional. No programa ponto final, dia depois como minha estava até presente, avisa contas claras, coisa que está abaixo, né? Cotin da co nós temos que bairro com a pessoa, nós mesmos não apresentamos nada igual ao menino que co para reformar o país aqui. Assim é simples a coisa, tá? Pois, o parlamento decidir, se que agora manipular politicamente, seguro para o tipo de grupo nasce na guerra, que tem outro interesse, com outro benefício e bem-estar do povo de Corção, senão que ela ganha mesmo agora manipular politicamente,
avsinanta pensa kor riba e sungu nota gana just 3000 fin di luna of sungu nota gana just 8 pa just 9000 fin di luna e sungu ni milial de noting pa lora fin di luna u 2 3 u kor riba se pensa riba je ya te se lo che nos tingu pensa riba je i tanting conosco del reino olandese tanting nostra forma parte del reino che è statuto e costituzione di reino olandese, non si attua conforme lo che è statuto di reino olandese stipulato in primo luogo, con la massa alta con il proprio arreglo di Stato e poi il arreglo di Stato, e non arreglo di Stato non si mette di accordo con lui. E arreglo di Stato e non si mette di accordo con lui nel momento che desmantella Antias e con Corsau e Abira, paese autonomo. Non si può discutere passa na estação na passa tem que forma autonomia nossa é, mas é que este um país maneira Aruba copita grita ah em oftimas autonomia com nós esta Aruba também de acordo agora aqui que lei de consenso de conceito copa só não te acorda riba não cidadano não não riba agenda personal não riba ter que dar personal não riba ambição não com aventura não de loucura personal vou te encordar que o benefício de bem-estar do povo na primeiro lugar. Se você cambia a Constituição, vou te definir aqui o que mede da regra do Estado de Corsau. Ofta, Estatuto de Reino Holandês, Estatuto de Reino Holandês, você não pode cambiar, lubida, mas você tem outro parte da também. Vou te encobrir de acordo que sei, para cambiar o Estatuto de governo di paese Corsau, ma in due terzi di maggioria di un parlamento per cambiare. Non semplicemente Gesù. Quando può cambiare, che intenzione può cambiare? Quando è indipendente, perché bira, bisogna sei sali, bisogna sei fuori nel primo luogo, allora può chiamare un referendum del nostro paese. Però non abbiamo brua in che cosa di un'agenda scondì di una locura e di un'ambizione para que país aqui tem perdição, já? Agora nós atender cota co, cota underling regeling, conforme artigo 38, inciso 1 de nosso estatuto, cota guarda confirmar por meio de uma lei de reino de consenso, artigo 38, inciso 2, cita 1, cita nós com nós mesmos de reino, se a buque vira independente, bulafo di reino olandese, bula fo, bobir independente, rei bandinadi, attende questo statuto. Off! Si può che? Vuoi integrare a stambe. Ma? Questo sì, a chi dato. Nadodro, mi spero che sa che mega final di e programma a che basta nos che felicità per nos tour a chi non den felicidade do nosso turismo para isso aqui, com Luigi Faneita, e me espero com a boa noite, ayer à noite, não passa de notícia e TV Direct, me espero com a boa noite, mas ainda mira duas entrevistas com minha persona, de enquadro de co, e de enquadro também, logo que me explica, bizarro, a boa, e trajeto de emancipação, artigo 73 de estatuto, então, a pessoa não vai dar bem desse game, ou me. Massa, danke. Abo com emblema soviético e da Holanda. Monta na Corsau, na Holanda, botar netamente. É mesmo Holanda que bota grita todo dia. Que é da Holanda. Bom, também de. Não estou a hechos, uma palavra, hechos. Guerreiro não de sofá, comunismo, comunista não de sofá, grita só, pero ao fim e ao cabo, anda de West, de Europa, gozando de understand, uitkering, alvei. Kinderbijslag, toeslag, inouderlijke bijdrage, het kost, nou landen de bom. Wat ik grita, ben aki, en de noste grita, noste bang, tra, joh, eis. Nou, keer dat ik mijn beta, unga guerriere sofa, communiste di sofa, independiste di sofa, soberaniste di sofa, of kik otro beta. Si wat ik buta, action na bo palabra, sali voor di reino, sali voor di Corsau, bij otro camino. Vai caminho porque Cuba, Norte Coreia, Putin, Venezuela, Nicarágua, vai
Bobo scoi mes entre 54 países do continente africano, obata bai Vietnam, obata bai Ásia, onde gota bai biba, bo comunismo, bo soberania, bo independência. Aya. Bom, de reino aqui, tantembo daqui den. E biba conforme constituição de reino, bo congo bai bing, bota met un súbito de reino holandês com passaporte holandês. De momento, o buller e bacaia bom, isso é a realidade. Mas, dangue, feliz tarde, de outro semana, de viernes com Deus que. De outro, basta nos que, felicidade para nós todos e bebês aqui, Luigi Van Eyten.